Oi. Posso me sentar? Claro, fica à vontade. Tudo bem? Desculpa incomodar o senhor. Senhor? Chama de você. Qual o seu nome? É Leandro. Leandro? Legal, Leandro. Tô percebendo que parece que você tá um pouco apreensivo. O que tá acontecendo? Olha, eu tô sim, viu? É que eu marquei um encontro aqui com uma pessoa e eu não tô conseguindo encontrá-la porque a praça é muito grande. Realmente é grande. E a bateria do meu celular acabou. Nossa, acontece. Então eu tô com medo de desencontrar com ela. Então eu tava pensando, será que você pode me emprestar o seu celular? Eu queria fazer uma ligação e, como eu te disse, acabou a minha bateria. Você quer o meu celular? É, mas eu vou pegar o meu chip e colocar no seu. Você quer colocar o seu? O meu? Sim, o chip no seu celular. Só pra fazer a ligação. O seu no meu. Ah, ok. Pô, Leandro, cadê você, cara? Olha, te liguei umas 5 vezes já e nada. Eu tô andando aqui que nem uma palhaça na praça. Pô, você sabe que isso é importante pra mim, entendeu? Me retorna se você pegar esse recado. Saco. Tá chamando. Putz. Não acredito. O que foi? Acabou a bateria do seu também. Também? Puxa. É. Acontece. Mas talvez não era pra você fazer essa ligação, Leandro. Você acha? É, acontece isso. Às vezes o destino prega peças na gente. Talvez você não precisava falar com essa pessoa, não era pra você falar com ela. A propósito, Leandro, você pode me dar o seu celular? Até te daria, mas acabou a bateria. Não quero o seu aparelho, eu quero o seu número. Você poderia me dar o seu número? Meu número? Sim, seu número. Mas por quê? Pra gente conversar depois, outras vezes. Uma amizade é uma coisa muito bacana. Você me daria seu número? Você sabe que é a primeira vez que eu levo um namorado em casa. É, a minha mãe faleceu faz pouco tempo. Tá. E meu pai, ele tá um pouco ainda, tá processando essa situação toda. Então, tá. Você sentir que ele estiver um pouco ríspido, não liga, é assim mesmo. A gente tá. Vai levando numa boa. Tá, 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 você só fala tá. Calma, se você ficar mais nervosa que ele, eu vou ficar nervoso também. Tá. Tá vendo, até você falou tá agora. Pai. Pai. Fala, tô ouvindo. Aconteceu alguma coisa? Nada. Pai, eu sei que a mãe morreu já há 6 meses, mas eu também sofri. Mas você não conversa com a gente como antes. Tá acontecendo alguma coisa? Karina, não tem nada a ver com a sua mãe, já faz tempo. Eu conheci uma pessoa. Conheci alguém. Poxa, pai! Que bom! E quem que é? O nome dele é Leandro. Pai, você tá brincando, né? Ai, pai. Leandro. Pai, Karina, eu queria apresentar o meu namorado. Vem cá,
O nome dele é... É Leandro.